Filhos, hein? ZX10 nova. Eu tô ligado que você tá curioso. Eu também tô. E ó, eu recebi esse presente da Cava aqui. Veio um monte de coisa. Camiseta, chaveiro. Uma carta só pra mim, dizendo quanto eles me amam. Eu não sei se eu podia falar isso. É porque cria um pouco de ciúme em relação aos outros jornalistas, mas... Difícil ser querido, né? Na zoeira, tem a carta aqui de boas-vindas. Tá não sei o que lá. Meu, puta caixa luxo. Não sei se podia falar pela mão também, é que saiu sem querer. Bom, vamos falar da nova 10, que eu sei que você está curioso. Então eu quero apontar aqui as principais diferenças. É lógico que aquele feeling, racing, para falar, não, realmente é isso. Vai ser só depois que eu estiver pilotando. Mas dá para ver, é nítido, muita coisa que mudou. Para melhor, inclusive. E eu vou começar com as carenagens, vou misturar algumas fotos aqui e tal. Mas eu quero falar primeiro em relação ao design. Que teve gente que não gostou, teve gente que ficou meio que assim e tal, não sei o quê. E eu achei animal depois que eu vi os benefícios, certo? No começo eu olhei meio assim também, eu falei, não, tá estranho isso aí, a carena da antiga é mais bonitinha, né? Mas daqui a galera até falou, boa, é meio predador, né? Mas só que é o seguinte, cara, isso aqui, a hora que eu comecei a ler e entender, eu falei, não, gostei mais dessa agora. Porque, primeira coisa, eu vou colocar uma foto expandida aqui, mas deixa eu colocar a foto, pera. Bom, eu coloquei na cor preta, que eu gostei mais, da Flat Ebony, que é o nome. Já vou dar um spoiler aqui, essa versão 97.000. A versão outra, KRT, 99. Você nunca fala preço, falei. Olha só, essa abertura aqui maior, para ajudar na refrigeração do motor, então dissipar melhor o calor, e isso faz com que a temperatura também fique mais luxo no trabalho. E aí o seguinte, toda a estética aqui foi pensada melhorando a aerodinâmica e o downforce, que eles falaram, em 17%, que é o quê? Você tem um Ryanair aqui na frente, ajuda, beneficia no grifão, para o motor respirar mais também, melhorar a captação de ar, só que é o seguinte, ele coloca a moto para baixo. Então essa carenagem aqui faz com que tenha a moto sempre em mais contato com o solo e você tem um feeling melhor da roda dianteira. Então isso eu achei irado, porque esse projeto aqui foi um estudo junto com a equipe oficial do Superbike europeu, né, com Jonathan Ray e tal, não sei o que, que eles conseguiram chegar nesse desenvolvimento inteiro aqui e principalmente a parte frontal para ajudar a colocar a moto para baixo. Você vai lá no MotoGP, você vê várias asinhas, tá, não sei o quê. Aqui não, essa carenagem já consegue fazer esse benefício na aerodinâmica e o Ryanair, a entrada dele ficou menor, mas não perdeu a eficiência, então ficou muito luxo. Aí a bolha também, ela aumentou 40 milímetros, a bolha é totalmente nova, mas aumentou 40 milímetros em relação à antiga. Então quando você encaixa aqui, você fica muito mais confortável também e aí cria menos arrasto com o piloto. Tá, então, essa parte aerodinâmica da moto tá muito legal. Outra coisa que a gente pode notar é que o guidão tá 10 milímetros para frente, então tá mais aberto. Isso também ajuda na mudança de trajetória. Eu mesmo, na minha moto, sempre abro o semiguidão, vocês já sabem disso. Então você consegue ter uma pegada mais confortável e você tem mais liberdade em cima da moto para trazer ela para um lado e para o outro, né? Junto disso, o que eles fizeram? Subiram a pedaleira 5 milímetros. E aí isso é um negócio que tem que pilotar para saber como ficou, porque a 10 antiga ela já era uma pedaleira recuada. Não sei que com esse semiguidão, porque como joga mais para frente, você também tem que trazer um pouquinho mais para cima para poder encaixar melhor o piloto. Então, acredito eu que ficou luxo. Pelo que o Jonathan Ray fala, que teve na apresentação um vídeo no qual ele vai explicando, ele falou que é praticamente uma moto na pilotagem no setup de mundial, sabe? Claro que cada piloto gosta de uma forma, tá? Não sei o que, isso é muito particular. Mas só do fato de você ter um semiguidão mais aberto, uma coisa mais confortável, eu acho bem interessante. E aí, claro, segue aqui a tendência do banco também, e isso quando você vai lá pro pêndulo, pro posicionamento carenado, ajuda bastante, tá? Então você tem aí essa questão do semiguidão, a pedaleira e tal, e o chassi também teve uma grande mudança que eu vou mostrar para vocês. Então a longarina
de alumínio fundido e tal. Como você já viu na 10 antiga, e é aquela coisa que o olho engana, né? Porque eu também tava vendo os vídeos no YouTube, e aí você fica meio que assim, não, mas não mudou tanto. Foi igual a eu sei que é o review da mais, mas eu gosto de me lembrar das coisas, porque quando eu olhei a 6 nova, eu falei, opa, balança, qual, tal, mesma coisa. Quando eu fui tentar colocar o punho rápido que eu gosto, o que aconteceu? Não servia, porque o motor tava mais para baixo, o cabo tem que ser maior e tal. Então muda, é que a gente não percebe. E, por exemplo, questão de milímetros, né? Então aqui teve uma boa mudança no quadro também, tá? No offset aqui, são 2 milímetros. E aí, nisso, tiveram um cálculo aqui que eles colocaram um braço oscilante, que eu acredito que seja a balança. E essa balança, nessa parte aqui, aumentou em 8 milímetros, tá? Então, menos 2 milímetros, aumentando 8 milímetros, deixando ela mais aqui assim, ó. E aí você começa a relembrar aqui da carenagem, forçando a moto para baixo e toda essa aerodinâmica fazendo com que a moto tenha muito chão. Então a 10 sempre foi uma moto luxo em relação a esse feeling na pista, né? Agora eles conseguiram traduzir isso para melhor e mais ainda, né? Então quando eu andei na antiga lá no Pan-Americano, cara, o que você abraça o tanque, o que você tem lá na mão é uma coisa muito confortável, a ergonomia é satisfatória. E aqui eles conseguiram melhorar ainda mais, tá? Então esse trabalho aqui do chassi, e não só isso, aí você tem também um trabalho aqui nos coletores, no catalisador, para atender as novas leis de poluição para tal. E assim, esse trabalho todo que teve fez com que não perdesse a potência, tá? Então você vai ver uma curvinha um pouco maior aqui em relação ao escapamento da antiga também. O outro luxo que eu gosto da 10 é que é tudo aqui em titânio, então você colocou link pipe com ponteira, é full, entendeu? Então isso aí é sensacional também. A suspensão também teve mudança, foi revisada. A dianteira, por exemplo, não só em cima, a parte de revalvulação, mas a mola tá menor aqui, mais progressiva. E o amortecedor traseiro, ao contrário, mola maior, aqui uma 95, era 91, deixando mais rígido. Então isso vai compensar toda a parte estrutural, fazendo com que a moto tenha ainda mais agilidade em mudança de trajetória. E compensando também um outro fator, que é o que? O entre-eixo está maior, agora 1.450, antes era 1.440. Tá? E esse retrabalho aqui faz com que a moto tenha uma dinâmica de condução diferente, mas voltada sempre em grande performance e aquela que ela gosta, foi criada para isso, né? Grifo Racing. O motor também teve um retrabalho, tá? Melhorando a entrega de potência, fazendo com que ele seja mais linear ainda que ele é, suave, mas não confunda a suavidade com menos, ai não, ficou mais, não, pelo contrário, continua com aquele vigor luxo, mas teve todo um projeto aqui. E o que eu gosto muito dessa moto, e isso faz a diferença, é o câmbio K7, tá? Esse câmbio faz com que você faça qualquer tipo de manutenção sem precisar tirar o motor do quadro, velho, cabeça para baixo e tal. Então isso aqui resolve muito, isso é um pensamento, é um DNA Racing, tá? Então isso é maravilhoso. Embreagem deslizante e assistida. E já indo para a parte de freios aqui, temos 310mm o disco com um assistente inteligente ABS, duplo, pinça Brembo M50, bomba Brembo. Então aqui você não precisa se preocupar em relação aos freios não. Vai para o modo Racing, você já está com um sistema de freio alucinante. Traseiro, 220mm, pistão simples. Perfeito? Vamos para o próximo passo. Ela ganhou o Rivermark, que isso você só via onde? Na H2 e na H2R. Por quê? Pelo feito no Mundial, por toda essa conquista que ela traz de pistas, né? 7 títulos, são 8 na verdade, então em 93 quando era ZX7. Mas já que é de 10, vamos falar da 10? Então a gente vai ter que colocar também os outros títulos da 6. Calma, vamos falar da 10 então. São 7 títulos, 2011 com Tom Sykes e depois os outros com Jonathan Ray. Então a moto que ela é campeã, sabe realmente o que fazer dentro da pista. E também tudo em LED, tanto os faróis quanto a parte de lanterna traseira, um sistema completo em LED. A parte do câmbio voltando, primeira, segunda e terceira mais curta, tá?
Então, isso é boa nas retomadas, ajuda bastante, principalmente em circuitos mais travados. Então, pode ser que a galera goste, porque na 10 antiga era mais longo. E um outro detalhe, que é um diferencial também que veio em relação do Superbike, é o radiador de óleo num circuito independente. Então, você tem lá o radiador, aí tem o líquido de arrefecimento, vai pro, né? E, não, agora ele trabalha de uma outra forma, o que ajuda a ser mais rápido e mais eficiente e deixa o motor trabalhar numa temperatura mais adequada. E isso veio da KRT, tá? Que é da parte do Superbike mesmo, e trouxeram para o modelo que é nosso. Uma das coisas que eu acho legal é que você consegue, quando você assiste esse tipo de campeonato, ver o que é a sua moto. Claro que tem outras coisas, mas o chassi, o bloco do motor, essas coisas, é tudo o que a gente tem. Então é muito legal você ver isso na nossa mão, entendeu? Então esse trabalho do radiador de óleo também eu achei sensacional. Antes de falar do pacote eletrônico, inclusive do painel, eu quero deixar uma volta narrada do Jonathan Ray, que eu achei bem louco, e ele já vai te mostrar o controle de largada também. Aliás, o amortecedor aqui de direção, eletrônico, tá? Então, conforme você vai acelerando... Putz, um outro detalhe importantíssimo que eu me lembrei. Acelerador, também eletrônico agora. Diminui um monte de cabo, a parte de manutenção é melhor, e um detalhe que faz a diferença para mim. Aqui, ó, bem mais leve, o cabo é sempre mais duro. Então, quem tem o antebraço aí fica dolorido, um acelerador eletrônico ele fica muito mais levinho. Painel completo, TFT, tela de 4.3 polegadas, aqui tá blackout, você consegue deixar ele branco também. Marcador de marcha, RPM, velocidade, aqui são os modos de pilotagem. Odômetro, temperatura do motor, temperatura ambiente, quilômetro por litro, aqui você vai conseguindo mudar tudo, a capacidade do tanque, horário. E o legal disso, ó, kick shifter aqui, kick shifter up and down, e funciona muito bem. Eu gostei bastante quando andei já no modelo antigo, no Pan-Americano. Nas opções, são 7. Por que 7? Porque 4 é customizável. Não que você não consiga fazer isso aqui também nos que estão configurados, mas você vai mudar da forma que você quiser. Então você tem o Sport, o Road e o Rain. Aumentaram mais 2 níveis no controle de tração. Antes era do 1 ao 3, agora é do 1 ao 5. Isso é legal, porque você consegue deixar mais afinada aí conforme a sua mão pesada no acelerador, para se adequar aí no seu estilo. A entrega agora também são 3 modos. Então, low, mais tranquilinha para você configurar no rain. Médio, para estar pegando a mão da moto mesmo no clima seco e tal. E o full, que é a entrega total. Perfeito? Tá legal. Quando você configura do seu jeito, você consegue trabalhar freio motor, controle de tração, entrega de potência. Agora com controle de largada, igual você viu ali, o Jonathan também mostrando. Então o pacote eletrônico dessa moto está bem interessante e totalmente configurável. O outro plus é que ela tem piloto automático. Na verdade, colocaram como velocidade cruzeiro, né? Então você está lá, 120, 140. Um botão que eu vou mostrar aqui, que fica do lado da manopla. Você vai lá, pumba, aperta ele. O que ela vai fazer? Ela vai trabalhar o motor para ser mais econômico, equalizar, tudo bonitinho, você não se preocupa mais com nada, para poder descansar o punho, ficar luxinho. E aí, você brecou, apertou na embreagem ou reacelerou, ele já desliga, e aí você está no comando de novo, aí depois você tem que configurar ele. Outro detalhe é o Radiologic, que é o aplicativo que você tem. Já mostrei isso na Z900, na Ninja 650. Claro que na Ninja 650 era mais limitado, aqui vai ser mais aberto as opções. Então você tem inclinação, consumo instantâneo lá no celular, hora de fazer as revisões, o percurso que você andou. São várias informações iradas aí no aplicativo, vale a pena quem tem essa opção na moto, é um luxinho. Ele mostra aqui, inclusive, quando está com o Bluetooth conectado no telefone e tal, é na outra opção, que na hora que eu for fazer o test ride eu mostro para vocês lá, conectando em tempo real. Perfeito. Agora, atenção a manopla Electronic Cruise Control, piloto automático. Do lado da canopla do acelerador, esse símbolo aqui, apertou, vai lá, boneco. E aqui, ó, os ajustes também, ó, com polegar, fácil para você customizar e ir acertando a moto na sua pilotagem.
Ficha técnica. Ficha técnica. Rapidinho, porque eu tô ligado que tem gente que gosta. Então, um motor tipo 4 tempos, 4 cilindros em linha, refrigeração, 998 centímetros cúbicos, o diâmetro de curso 76 por 55 milímetros, a taxa de compressão 13 a 1, pressão eletrônica, 16 válvulas, bateria, beleza, aqui ó. Potência máxima, 203 cavalos a 13.200 RPM. É um motor que está girando menos, mas entregando mais. 213 com Ranair. E onde você vai sentir bastante isso, filho? Quando mudar a temperatura e ficar mais frio, você vai ver a moto desenvolver mais, porque o ar entra mais gelado ainda, aí ó. Agora, se você anda carenado na bota ali, ó, não deixa ventilar, aí você não vai sentir muito. É na hora que você tá no Grifolândia, de frente pro vento. Aí vem aqui, ó, ela... E fica 213. Você gostou dessa, né? Torque máximo, 11,7 a 11.400. Então, torque lá em cima também, pauladinha boa, hein? Luxo. Aí a parte de relação de marchas aqui. E como eu falei, tá mais curto até a terceira marcha. Chassi, longarina dupla em alumínio fundido. O caster de 25 graus. Parte da dianteira, o ângulo, até expliquei no começo do vídeo. Na dianteira, 43 milímetros, 120 milímetros de curso. E essa câmera de compressão externa é aquele segundo tubinho, que é para dar aquela pressurizada, ajudar. Na traseira, conforme eu expliquei a questão das molas e tal, agora 125 milímetros de curso no amortecedor traseiro. Beleza? Pneus, dimensões, 120-70, 17, 190-55 traseiro, 17. Os discos eu já falei no começo também, de 330 milímetros, 220 na traseira, lá, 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 lá. As dimensões aqui, ó. O entrecho eu já falei, mas comprimento, largura e altura. Comprimento de 2.085 milímetros, a largura de 750 milímetros. Você vê que é uma moto que tá, ela aparenta, mas ela não tá, ela tá mais compactezinha. Compactezinha. É, ela parece estar compacta. Só vamos conseguir ver ao vivo, mas aqui. E a altura de 1.185 milímetros. A distância do solo, 135 milímetros, então fica ninja aí com o spoiler na hora de varetar a lombada, dá aquela freadinha luxo, vai tranquilinho, para não estragar o spoiler. Altura do assento, 835 milímetros, achei interessante a altura. Capacidade do tanque, 17 litros, e o peso em ordem de marcha, ou seja, tudo completaço, 207 quilos. Cores, KRT, que é a verde, e Flat Ebony, que é a preta. Lembrando que a KRT sem pau, é isso aí, mas 100 mil reais. E a preta, 97 mil reais. Olha, vendo o mercado onde ela se encaixa, o preço tá luxo, hein? Tem aí algumas de 130 mil. Ou com 130 mil você põe 33 no bolso e pega uma Flat Ebony, né? Ai, tá certinho. É isso aí. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, filhos. Tamo de grato total. Kawasaki ZX-10. Lançamento. Curte. Vê sinuzinho. Sinaliza ele e se inscreve. Maravilha, aguarda o próximo. É isso. Um beijo, filho. Au! Yeah.